Você sabe que eu já tinha ouvido falar de você, já tinha visto alguma coisa, mas aí o Ventura voltou da gravação do LOL, uhum. falando, cara, o Defante é um gênio, ele é muito engraçado, você falou isso pra mim. E aí é que eu fui atrás de um monte de coisa. E realmente você tá, sei lá, nos últimos, vamos colocar aí nos últimos 2 anos, uma ascensão absurda, certo? Sim. Mas a tendência, ó... Acerta um certo coletinho legal, sacanagem. Eu acho que o Defante, se tu analisar com a arte, a pintura, assim, ele é meio um dadaísta, assim, né, do movimento artístico, um surrealista, um dadaísta. Você faz umas coisas que ninguém de nós concebe, ninguém de nós faz, é uma coisa muito legal. E eu que tô te olhando e pensando, o que é dadaísta? É a religião do Dadá Maravilha, do Atlético Mineiro. Parava no ar igual beija-flor. Eu assisto muito você, sabe que eu mando mensagem pra c... rindo, só mando os áudios rindo pra você. Quando, tipo, quando tu vai cobrir uns jogos que tu vê que tá dando uma confusão, velho. Até onde? Até onde é brincadeira, até onde tu tá com medo de verdade? Não, rola medo de verdade, rola medo de verdade. A última vez eu tive que meter o pezinho porque o maluco tava arrumando um problema, porque eu comecei a cantar Perla, pô. Foi, tipo, foi, no 45 do, no 45 do segundo tempo eu comecei a cantar Perla. Churap, churou, churap, churou. Só que, tipo assim, uma galerinha do... Uns flamenguistas estavam juntos cantando, tá ligado? Eu falei, pô, ganhei uma galera aqui do Flamengo, de boa. Porque o Flamengo tava perdendo, sabia que tava perdendo, mas, pô... Alto astral, tá ligado? É, perla, todo mundo ama. Foi o suficiente, o maluco já jogou uma cervejada na minha cara aqui, ó. Vrau! Aí eu... O bagulho ficou de verdade, aí começou a botar dentro da minha cara. Se o Flamengo tivesse ganhando, tu não estaria aqui. Aí eu falei, caralho, ano passado eu tava aqui, ganhou, mano. Cara, porque o maluco não conhecia, né? Normalmente é a galera que não conhece, tá ligado? Acha que... E acha que eu só faço futebol, entendeu? Que eu tô meio que zoando o time e eu não entendo porra nenhuma de futebol, mano. Eu tô muito varado lá. E aí teve uma vez, tem uma história muito boa, mano, dessa porra. Eu gosto muito de contar em todo lugar. Tinha um maluco correndo com bambu, pra tu ver a minha ignorância. Aí eu falei, comecei a correr atrás dele, me deu na cabeça na hora, tava gravando. Aí, enfia esse bambu no meu rabo. Foi a primeira coisa que veio na minha cabeça, tá ligado? Só que o maluco... Aí eu fui descobrir que os malucos que andam com uma boa assim, maluco de torcida organizada, entendeu? Os malucos que era... Era bagulho do bandeirão, mano. E aí eu enfia no meu rabo. Aí ele já armou lutinha, mané. Largou o bagulho. Qual foi? Já armou lutinha? Já virou Mortal Kombat. Caralho, mofou. Aí, quando arma a guarda, eu armo guarda também. Eu já pego aqui, faz aqui, ó. Nossa senhora, ajudai-me. E aí, Defante, parou? Moleque, ele armou lutinha. Aí eu, o que é isso? É no meu rabo, brother. É no meu rabo. Fiquei tentando explicar que era no meu rabo, entendeu? E aí, tava nem aí, mano. Ele molou. Tava nem aí, ele tava querendo brigar. Aí já veio, blá. Aí ele me deu um chutezinho assim, que não sei o quê. Aí, só que, sorte que tinha a polícia perto, aí eles seguraram ele. Aí o policial me chamou no canto, tá ligado? Aí o policial, irmão, só pra entender. Só pra eu poder ficar tranquilo aqui. Só pra viatura ficar aqui por aqui mesmo. A título de curiosidade mesmo. A título de curiosidade. Não vai nem entrar nos autos. É só pra eu saber. O que ele falou? Ele falou, o que que tu falou pro cara? Aí eu, seu policial, eu falei pra ele enfiar o bambu no meu rabo. Moleque, o policial ficou me olhando assim, ele... Caralho, irmão, não é todo mundo que tem esse teu humor apurado, não. Tá gostando de assistir os conteúdos extras da Cumbia do Cabral? Então segue logo a gente em todas as redes sociais. @ComedyCentralBR. Fica ligadinho e não perde nada. Só se liga. Vem, segue a gente.